sua bateria. Quem tá gravando tudo ao vivo é o Alessandro CDs e o Rony CDs. Daqui a pouco, o meu produtor querido Damião vai trazer a Desejo de Menina pra nós. Meu amigo Damião, um abraço e um beijo no seu coração. É, essa desculpa é porque eu errei a letra da música. Pois é. Começa de novo, meu querido Thiaguinho. Desejo que você seja feliz. Encontre tudo que eu não pude dar. Que alguém possa fazer tudo que eu não fiz. Saiba o jeito certo de te amar. Pra mim valeu. Deixa que eu me viro por aqui. A vida continua. Vai com Deus, eu também vou. Um dia encontrar meu grande amor. Thiaguinho, coladinho, coladinho. Paulynho Paixão. A Paulynho Paixão. Alô, Barraginha! Alô, Rogério Mix! Parabéns, Rogério! Sua bateria! Rogério! Parabéns, cara! As palavras que a gente diz na hora do estresse, fico lá mesmo! A verdade é que tu é um grande parceiro, Rogério Mix, o galã, o cara mais paquerado da banda Coladinho, Rogério Mix, nosso produtor. É, pois é. Rogério Mix, o gerente, o homem do dinheiro. É. Depois do Rezin, né? É. O Rezin é o sócio. Rogério, o homem do dinheiro. Parabéns, Rogério, viu? Que essa data se repita por mais e mais e mais e mais. Mais 1 milhão de vezes. Rogério Mix, nosso produtor, está completando hoje 25 anos de idade. Novinho, rico, bem novinho. Rogério, parabéns. Rogério, se um dia alguém lhe fez algo mal, alguém lhe fez chorar, alguém pisou em você, alguém disse assim: eu quero que você seja infeliz, você diz assim: desejo que você seja feliz. Encontre tudo que eu não pude dar. Que alguém possa fazer tudo, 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 tudo que eu não fiz. Saiba o jeito certo de te amar. Pra mim valeu. Seja mas que bom, foi ótimo. Te amar, mas eu vou deixar.
continua. Vai com Deus, eu também vou. No Maranhão achar meu grande amor. Daiana, pode seguir em frente, sua estrada é por aí. Deixa que eu me viro por aqui. A vida continua. Vai com Deus, eu também vou. Um dia encontrar meu grande amor.